Mas é só isso, garotas. Esperava muito mais que isso aqui. Ah, é? Como ousa dizer isso? É melhor não subestimar a gente! Ei, irmã. Esse cara parece que dá pro gasto. A gente pode trocar se você quiser. Tá, deixa comigo. Legal! Quero conhecer a força total dele. Kayle! Tão fraca, nem sequer me entreteu o suficiente. Droga! O quê? Então esse é o salto temporal. Não vai funcionar. Tenho recebido muitas informações sobre você. Nada mal, hein? Te peguei! Nós conseguimos! É, até que foi eficaz. Eles se curaram!